Bem-vindo ao meu canal, uma palestrina. Se você já é inscrito do canal, muito obrigada. Se você não é inscrito ainda, corre rapidinho aí e se inscreve. Hoje eu tô muito nervosa, muito ansiosa. Já me deu dor de barriga a noite toda. E eu tentei arrumar ingresso de todas as maneiras. Eu corri atrás a semana toda. Tentei arrumar com pessoas, tentei comprar no meu Avante. E só aparecia ingresso de R$600, R$500, que eu acho um absurdo. Eu até postei um comentário lá no Facebook. Na verdade, eu fiz uma postagem. Mas graças a Deus, aos 45 do segundo tempo, ontem, abriu o Superior Oeste e eu consegui comprar. E eu tô muito feliz. E eu vou poder apoiar o time lá de dentro. Então eu vou filmar pra vocês, como de costume. E é isso aí. Tô saindo de Hortolândia agora e partiu pra São Paulo. Vamos sair de lá com a vitória, se Deus quiser. Sair de lá chorando, mas de alegria. Então vamos lá, tá bom? Agora parte pra cima, aê! Juiz!
Ryan! Gostaram?